Veja só, delegado Val, eu não posso mudar a minha imagem só porque eu estou na política. As pessoas me conhecem como delegado Valdir, as pessoas não vão me mudar. Eu não posso mudar porque eu sou candidato a prefeito, de repente pegar uma camisa. Seu bem-estar, delegado. Não, mas eu me sinto bem aqui. Eu fui delegado em Porangatu e lá em Porangatu, eu, juiz, promotor, ninguém usava terno. Advogado, o único que usava paletó e gravata, delegado Valdir, se eu tiver que pular um muro para pegar bandido quando eu fazia isso, eu ia de paletó e gravata, porque esse é o delegado Valdir, essas são as pessoas que conhecem, cada um gosta de um jeito, você gosta de camiseta, calça jeans, de tênis, eu gosto de andar desse jeito porque é a figura do delegado Valdir. Agora durante a campanha, eu soube que numa pesquisa aí usaram o nome Valdir Soares, Adolfo, é sacanagem. Todo mundo sabe que, e alguns jornais insistem, aí diz que eu estou processando o jornalista. Não, eu estou pedindo meu nome político na Câmara Federal, lá é delegado Valdir, meu nome político aqui nessa eleição é delegado Valdir. Mas aí o pessoal faz pesquisa com Valdir Soares, quem que é Valdir Soares? Eu não conheço nenhum Valdir Soares, candidato a prefeito de Goiânia, ou Valdir, eu fui numa entrevista, fui agora, estava no debate numa outra rádio, ô Valdir, tudo bem? Quem que é? O candidato, eu peço respeito, o candidato é delegado Valdir. Aí, jornais, Valdir Soares, pô, mas, doutor Valdir, eu não sou médico, entendeu? Então, eu acho isso sacanagem, falta de respeito. Aí, por isso que eu digo para você, existe manipulação das pesquisas? Quando você faz uma pesquisa e coloca Valdir Soares, quem que conhece? Agora vai lá na Noroeste, na Oeste, na Leste, delegado Valdir, todo mundo conhece, é aquele caboclo que anda de terno que resolveu os problemas de Goiânia? Desculpa, eu não entendi.